Fala aí, pessoal, tudo beleza? Aqui quem fala é o seu amigo Guilherme Oz e hoje eu trago para vocês mais um vídeo do game Pokémon Alpha Sapphire. E hoje vamos continuar nossa caça pelos lendários. E hoje contamos com a ajuda de mais um inscrito, terceira vez que esse inscrito me ajuda, né? Agradecimentos aí ao João Gabriel Matos, que acabou me emprestando um Pokémon necessário para o desafio de hoje. Bom, no desafio de hoje eu precisava de um Zekrom e de um Reshiram. O Reshiram foi quem ele me emprestou e o Zekrom vocês já viram no canal que eu já capturei. Nós iremos atrás do poderoso Kyurem, um Pokémon dragão e de gelo. Bom, ele vai aparecer próximo aqui de Fala Harbor, a cidade aqui perto dos meteoros. Você tem que usar de novo, lógico, Ion Flute, né? E perto daqui a gente vai encontrar o chamado Garner Gnard Den. É o nome do lugar, tá? E lá a gente vai encontrar mais este Pokémon lendário. Vamos então só ver direitinho. Aqui do lado, ó. Deixa eu até baixar aqui pra vocês verem. Essa aqui é a cidade. E aqui está o local. Vamos pra ali então. Vamos pegar mais um Pokémon. Vamos descer! Ihu! Vamos lá. Agora vamos então aqui pelo Gnarden. Vamos entrar aqui na caverna. A área está com uma pressão congelante. E vamos enfrentá-lo. Bora lá. Vamos botar a mão ali. É hora de comer catarro. Desafio de Kyurem. Vai, Meganium. Meganium. Vamos nessa. Pressão. Meganium. Agora, Bod Slam. Bodo Slam. Seba. Glossiate! Ele vai matar na hora. A Meganium. Caraca, Meganium! Não! Nossa, Meganium. E a velocidade caiu. Acho que não vou conseguir dar mais nenhum ataque, tá ligado? Slash! Meganium! Beleza. Prosseguimos então. Pikachu! Vai! Pikachu! Comece com Thunder Wave! Thunder Wave! Seba! Lixo. Paralisado, não pode se mexer. Pikachu, agora! Thunderbolt! Thunderbolt! Não muito efetivo. Scary Face, rosto assustador. Desgraçado! Pikachu, Thunder! Thunder! Thundercats! Agora, Glossiate! Pikachu, resista! Pika. Pikachu! Mais um Thunderbolt! Thunderbolt! Você não vai matar, né, desgraçado? Beleza! Agora é a hora! Vamos ver se ele é tão fácil quanto o amiguinho dele. Timer Bolt! Vai! Timer Boru! Kyurem, você é meu! Uno! Escapou! Ha, como se eu fosse tão fraco. Glossiatos. Pikachu! Pikachu derrotado. Você quer jogar assim? Quer brincar? Você quer brincar na neve? Vai, Metagross! Beleza, Metagross. Segura esse monstro aí. Timer Ball. Vai. Timer Ouro. Uno. Escapou. Paralisado, não pode se mover. Mais uma vez, vamos pegá-lo. Timer Ball, vai. Você é meu, Kyurem. Uno, dois. Não quer, ele não quer, não quero. Slash. Eu sou metálico, não faz diferença, vai quebrar as unhas. Ultra Bola, vai. Vamos pegá-lo. Kyurem! Ai! Ah, escapo na hora, seu lixo! Dragon Brivo! Todo mundo tem a voz do Latias, né? Todo mundo. De novo! Ultra Ball! Vai! Metagross é o melhor pra tankar esse Pokémon. Segura essa manga! Uno! Dois! Escapou! Caraca! Que inferninho, hein? Vamos lá! Não podemos se entregar pros homens, eu vou pegar esse Kyurem. Quero nem saber.
Entra a bola. Vai! Jogo ruim. Voltar a usar esse Timer Ball. Ele não tá respondendo ao tratamento de Ultra Ball, não. Timer Ball. Vai. Deve ter aumentado a chance agora. Vamos nessa. Vem com a gente, Kieran. Uno. Dois. Três. Yeah! Eu peguei o Kieran. Yahoo! Gacha. 3.182. Metagross level 73. Kieran adicionado a Pokédex. Escaneando, ó. Kieran. O Pokémon dos laços. Tipo dragão e gelo. Ele gera uma poderosa brisa congelante. Uma energia dentro de si mesmo. Mas seu corpo se torna congelado quando a energia se esgota. Ou é vaza, né? Vamos lá. Então, peguei o Kieran. E assim, mais um lendário caiu nas mãos de Guilherme Oz. É nóis, cara. Qual será o próximo lendário a ser caçado? Continua no próximo episódio.